Olá, pessoal! Hoje irei abrir dois pacotinhos. Porque sim, de novo, Giovana não conseguiu. Vamos lá ver então o que que temos para o dia 20 e dia 21. Lembrando que hoje é dia 21, tá? E eu e a Ju estamos programando abrir o pacote 22 numa live de noite. Então, nos aguardem. Quem é do grupo Comunidade Journal, o link estará lá. Acredito que será uma live à meia-noite. Adivinhou que eu tô com pouco. Gente, eu tô no meu carrinho para comprar cera. Ai, que lindo, colorido, transparente, todas as cores do mundo. Ai, amiga, obrigada. Muito necessário isso daqui. Com a função da vendas de kits, eu usei todos que eu tinha. Tem mais. Ui, tem adesivo. Socorro, Deus. Tem mais. Ai, que pacotinho lindo. Acabei rasgando ali a borboleta. Deixa eu ver. Vamos colar o pacotinho. Claro. Pronto. Tudo tem salvação. E aqui também. Vamos salvar o pacotinho para fazer a colagem. Aqui, que amor. Então, gente. Ai, voltei. Por que live meia-noite, né? Porque eu e a Ju, a gente fez esse combinado de sempre abrir os pacotes no dia, para que a gente tivesse essa experiência de realmente estar ganhando um presente todo dia. E eu confesso que eu nunca comprei calendário do advento, sempre acompanhei aí no Instagram, acho muito legal a proposta. E eu queria viver essa experiência, né? Por isso que eu e a Ju criamos esse calendário do advento nosso, mas foi a primeira coisa que eu disse: não, a gente vai ter que abrir todo dia para viver essa experiência de ganhar um presente, né? De viver o advento, de esperar mesmo, de ter um presente todo dia até o dia 25. Então, todo mundo que tá acompanhando aí sabe que tá bem puxado pra gente, mas ao mesmo tempo que tá puxado, tá muito gostoso, sabe? Eu ontem não pude abrir o meu pacotinho e eu confesso assim que eu tava já nervosa, sabe? Em cólicas, querendo ver o meu presentinho, querendo ver o que a Ju preparou pra mim. Então tem muito disso, sabe? Dessa espera, dessa expectativa, viver isso é muito bom. Olha que lindo esses botões que ela me mandou, essa danada. Ai, que coisa chique isso, amiga. Ai, uma moedinha com flores, que lindo. Ai, acho que essa merece ir pro junkie, hein? De Natal. Botõezinhos vermelhos, marrons, essa danada. Amei, amei, amei. Amamos botões, né, gente? Você sabe, aviamentos, botões, tudo de bom. Então tá, aberto meu pacotinho 20, que eu adorei. Vamos ao 21. Olha que chique esse pacote 21. Que luxo esse envelope. Eu vou abrir ali por cima porque não quero estragar. Então, o que eu tava dizendo? Ah, de abrir todo dia.
Então a gente realmente espera o dia para poder abrir o pacote. E é cansativo e tal, óbvio, mas é muito gostoso, sabe? E eu confesso que as lives meia-noite, quando a Ju falou, me deu um frio na barriga. Mas aí quando ela fez, foi tão bom, tão gostoso, sei lá. Sabe a sensação de estar fazendo coisa errada? Porque, né, todo mundo tava dormindo, eu tinha que fazer silêncio para assistir a live. Parecia que eu tava fazendo algo escondido. Sério, gente, eu adorei. Eu não sei, né, se vocês tiveram essa experiência. Eu, como durmo cedo, pra mim. Nossa, danada me mandou um pacote de adesivo! Aqui eu durmo muito cedo, então meia-noite, assim, nossa, é. Pra mim tá acordado só se for Natal mesmo. E aí eu tive que levantar pra ir assistir a Ju, e aí eu queria gargalhar, eu queria rir, não podia, porque ia acordar todo mundo. Então é muito legal, tá sendo muito gostoso. Então hoje a gente combinou de fazer, de abrir o nosso pacotinho à meia-noite, juntas. Que lindo! Ai, amei. Não vou olhar todos, senão vou demorar muito nesse vídeo. Mas amei tudo, amiga. E mais papéis, né? Porque Dona Juliane tem uma árvore que tem papel infinito. Ah, e só papel bonito, né? A danada, olha, se puxa. Que maravilhoso, é os bloquinhos dela. Olha, Jess! Tem verde, Jess. Lindo, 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 lindo. Gente, eu tenho material para fazer muito conteúdo. Opa, caminhei ali. Tá, deixa tudo aqui. Vamos ver o que que temos para hoje. Deixa eu colocar lá. Nosso December Daily. Ai, ah, essa função também de fazer uma colagem todo dia tá sendo uma super experiência, gente, porque realmente nunca que eu faria uma colagem por dia. Se não fosse o December Daily da comunidade, eu não estaria vivendo esse momento. E tá sendo muito bom, sabe? Se desafiar dessa forma, né? Conseguir fazer uma colagem todo dia. Nossa! É desafiador, ainda mais nesse período do ano, né? Onde todos estamos sobrecarregados. Agora eu entrei de férias, então digamos que hoje é meu primeiro dia de descanso, né? Porque ontem ainda tinha funções a cumprir, com o pessoal da escola, com fraternização e tal. Então eu encaro como trabalho. E então hoje sim está sendo meu primeiro dia de férias. E mesmo assim, cheia de funções. Vamos ver se está bem enquadrado para vocês. Quem sabe eu puxo mais para cá. Assim. Isso. Meu junk está gordíssimo, lindíssimo, maravilhoso. Ai, abriu o outro caderno. Calma. Então, a última colagem que eu fiz foi em live com a Ju, no dia 19. E hoje vamos colar o dia 20 e o dia 21. Só que eu vou colar em silêncio, tá, gente? Porque meu repertório de assuntos está. Como é que eu vou dizer? Está fraco. E aí, vou colar quietinha aqui, vou deixar vocês com uma musiquinha, vou ver se dou uma acelerada aí para vocês acompanharem o processo, tá?
O tema 20 é bebidas, chocolate quente, champanhe, bebidas de Natal. E o 21 é neve ou flocos de neve. Vamos lá, colar então. Vem comigo. Então, pessoal, era isso. Eu espero que vocês tenham gostado da minha colagem do dia 20 com o tema Bebidas Natalinas e o dia 21 com o tema Neve. Eu amei, foi muito gostoso fazer uma colagem quietinha, aqui concentrada, cá com os meus botões. E é isso. Acabou o meu caderno. Então, hoje, na live, começarei o novo caderno. Esse aqui que eu ganhei da Nívia, do Cantinho da Encadernação. Eu espero todas vocês e todos vocês. E até daqui um pouquinho. Um beijo. Tchau.